Bom dia, boa tarde, boa noite, conforme a hora que nos estejam a ouvir neste Desporto em Análise com Hermínio Loureiro. E hoje temos Renato Garrido, o homem do momento, o homem do hóquei da União Desportiva Oliveirense, que empatou esta semana, mas que promete fazer uma grande carreira e candidato ao título, não é, Hermínio? Exatamente, ou seja, o treinador tem uma vitória conseguida na última jornada, em Braga, difícil, porque conforme nós aqui já tínhamos dado nota, o Benfica não conseguiu passar em Braga, o Oliveirense conseguiu vencer por 3-2 e, portanto, começamos por lhe dar os parabéns para essa vitória. Mas, acima de tudo, e dizer que é um prazer enorme tê-lo aqui connosco, e gostávamos de lhe perguntar, porque nós já aqui falámos sobre essa matéria, na análise que fazemos semanalmente, a sua primeira conferência de imprensa como treinador do Oliveirense para esta época, falou de forma clara, inequívoca, dizendo que a Oliveirense era candidato ao título. E nós aqui elogiámos, porque achámos que era bom essa transparência, essa franqueza e essa ambição. Conte-nos um bocadinho, já lá vamos depois aos inícios, mas para começarmos com essa, dessa forma, porquê Oliveirense candidato ao título e porquê essa sua opção? Tira pressão, mete pressão, a quem é que mete pressão, se tira aos seus jogadores? Como é que foi a... Qual é que foi a sua estratégia para essa questão da candidatura ao título? Antes de mais, boa noite a todos os ouvintes e telespectadores, penso eu. Sim. Muito obrigado pelo convite, eu é que agradeço o convite que me endereçaram. Ora bem, quando nos convidaram numa fase inicial para o Oliveirense, foi numa altura complicada, onde era importante conseguirmos... segurar pelo menos o quarto lugar e conseguirmos um apuramento para a Liga dos Campeões. Finalizada a época e em conversa com o presidente, ser António Valente, com a direção da Oliveirense, isto não partiu da minha cabeça, nem foi só um desafio meu, não, um desafio de todos, onde, tendo em conta a qualidade do plantel, tendo em conta o apoio que os patrocinadores, essencialmente a Cimolas, nos foram dando, mesmo a confiança que o Sr. António Rodrigues e o Rui Paulo nos foram dando, e com uma grande responsabilidade assumimos uma candidatura ao título, porque queremos ser candidatos, porque trabalhamos, começamos uma época mais cedo, uma vez que temos uma equipa ainda em construção, com a ambição de conseguirmos chegar ao fim e estarmos na luta pelo título de campeões nacionais. Nós temos, o campeonato português é claramente a melhor liga neste momento do mundo, não é? Ou seja, você tem os melhores jogadores espanhóis, argentinos, portugueses, aqui nos nossos rinques. Isso dá-lhe mais prazer no treino, no jogo? Como é jogar com os melhores? Ora bem, para nós como treinadores, é uma oportunidade que temos também para aprender com eles. Penso eu que eles também têm muito para aprender connosco e com o hóquei português. Realmente eu penso que neste campeonato só faltarão aqui os jogadores que estão no Barcelona, porque a nível mundial estão aqui distribuídos por Porto, Benfica, Sporting e mesmo os outros clubes com grandes jogadores internacionais. O que representa que todos os fins de semana, qualquer adversário, seja em casa, seja fora, temos que estar ao máximo nível, com uma máxima concentração. Não há jogos fáceis este ano. Não há jogos fáceis. Nem em casa. Eu que estou convencido que não. Pelo menos da nossa parte, convencemos que todos os jogos... Portanto, este campeonato está nivelado por cima. Muito, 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 muito por cima. Foi melhorando, ano passado já era para mim um dos melhores campeonatos do mundo, mas este ano realmente, ainda com as equipas grandes a se reforçarem ainda mais, e mesmo com as equipas que não são tão grandes, mas como a Barcelos, Viena, que foram reforçados, claro, jogadores internacionais de outros países, o campeonato é tremendo e qualquer equipa que tenha uma pequena distração pode ser fatal para os objetivos. Satisfaça-nos aqui uma curiosidade, indo um bocadinho atrás, que é, como é que foi, você estava no Viena, como é que foi a abordagem do Oliveirense? Você ficou surpreendido, estava à espera... Para ser sincero, não estava. Não estava. E você tem logo o primeiro jogo, é um Oliveirense Juventude Viana. Exatamente. Em que você conhecia a tática, mas eles também conheciam, não é? Ora bem, eu nessa semana estava a preparar o jogo para ganhar Oliveira. E nessa altura, teve que ganhar ao Viana. Nessa altura, recordo. Mas foi um jogo equilibrado. Foi. Recordo-me que estávamos a 3 pontos e que, como tínhamos empatado em casa com o Oliveirense, se viéssemos aqui a ganhar, passávamos à frente e esse e lugar. E o quarto lugar podia garantir o sonho na Juventude de Viana. De vir... Mas como é que foi nessa noite, digam-me lá? Você dormiu ou não? Ora bem, foi rápido. Eu ambicionava, e as pessoas no Juventude de Viana sabiam que ambicionava voltar outra vez
a trabalhar num grande clube, como trabalhei durante 20 anos no Futebol Clube do Porto. Mas sinceramente não contava, na altura, que pudesse surgir esse convite. Vocês disseram, houve outros convites pelo meio antes, só que naquele dia ouvir o contacto do Oliveirense nem me acreditei logo, e quem contacta comigo sabe, esperei mais um tempo, depois as pessoas realmente, a direção do Oliveirense falou comigo, percebi que realmente havia uma vontade grande, senti, um projeto a médio e longo prazo, senti uma vontade grande, um desejo das pessoas em que eu na altura e o Ed Bosch, que estava comigo no Viana, viéssemos para o Oliveirense, e claro que foi um convite que nos honrou, porque é um clube que hoje em dia nos permite ter todas as condições para podermos ombrear com qualquer equipa no mundo. E ora bem, então, chegado ao Oliveira das Meias, o que é que encontrou? Como é que... Já conhecia o Oliveirense, nos anos que está no Hockey Patins, mas como é que encontrou o clube? Organizado? Sim, encontrei um clube organizado, um clube realmente que já domina aqueles aspectos mais... por trás do jogo, a nível da organização de uma grande equipa, onde realmente não faltam com nada aos jogadores, aos treinadores e a nível de infraestruturas, penso eu que são as ideais para alto rendimento. É claro que durante o período de transitório, de férias, nós fomos melhorando alguns aspectos para o treino dos jogadores, essencialmente, a nível de... Você fez um pré-estágio de época no Val do Rio. Nós achamos importante trabalhar perto do pavilhão, porque precisávamos de horas de treino no pavilhão. Por isso é que fomos a equipa que começou mais cedo a trabalhar. Sim, sim. Isso foi-nos proporcionado também pelo clube, e até hoje nós, a nível daquilo que é o apoio da direção, dos patrocinadores, do clube, não nos tem faltado com nada. Está a gostar da experiência em Oliveira das Meias? Estou a gostar imenso, e as pessoas sabem que fui muito bem recebido pelas pessoas da Oliveirense, os diretores, mas não só pelos diretores, mesmo às vezes os adeptos, a forma, para já também, como acho que temos cumprido os objetivos pretendidos até agora, tenho sido muito bem recebido, faço questão de vir aqui a Oliveira almoçar, jantar, passar por aqui o maior tempo possível. Não é permitido, não é possível ainda viver aqui, mas não importava viver aqui. Mas há uma alteração, deixe-me perguntar isto, porque também é importante lá em casa saber-se, porque se vai falando muito disto. Há uma alteração nos treinos do Hockey Patins, não é? Vocês treinam mais horas, usam mais tempo do pavilhão, havia só treinos ao final do dia, agora há treinos a outras horas do dia. Como é que é o seu dia e a sua semana de treinos? Ora bem, nós... Eu apesar de saber mais ou menos como é que trabalhava, mas temos a nossa ideia a nível daquilo que é o modelo ou um microciclo de treino. E passamos a treinar duas vezes de manhã e duas vezes logo ao início da tarde, porque penso que uma equipa profissional como nós tem que passar o maior tempo possível na pista, a treinar. Esta é uma alteração importante, do ponto de vista até também psicológico para os adeptos, que havia muita gente que comentava que o Oliveirense treinava pouco, e hoje eu acho que isso está esclarecido, acho que hoje treina o quanto basta para poder ter, como você disse bem, a ambição de ser campeão. Sim, não é? Nós tentamos adequar a qualidade do trabalho diário e também a qualidade dos jogadores para depois, ao fim de semana, o fruto do trabalho aparecer e conseguirmos as vitórias, porque acreditamos muito no trabalho. A sorte vem, penso eu, com o trabalho. E nesse aspecto os jogadores também têm sido de um empenho fantástico, há um profissionalismo muito grande nesta equipa. Os jogadores estão habituados a treinar, são os jogadores todos que geram em grandes clubes, também estão habituados ao alto rendimento, e nós adequamos o nosso processo que entendíamos dentro da nossa metodologia para tirar o máximo rendimento dos jogadores. Você falou em qualidade e leva-me já aqui para uma questão que eu gostava também, de aproveitando aqui a sua presença, de esclarecer consigo, que é, já aqui dissemos, temos os melhores treinadores, temos os melhores jogadores, se calhar faltam-nos os melhores árbitros, não é? E você tem tido uma abordagem muito cuidadosa, na minha opinião, mas bastante interessante, que é, eu fui o primeiro treinador que vi do Hockey Patins, esta época, a pedir mais e melhores condições para os árbitros. Você falou que era preciso mais treino, mais melhores condições para que os árbitros possam errar menos e estar mais preparados, porque estão a jogar, estão a apitar jogos com os melhores jogadores do mundo, não é? Mas depois disso já vimos outras abordagens de outros treinadores, não estamos cá para falar nisso, mas você acha que os árbitros precisam de outras condições?
ponto de vista também da metodologia do treino, já percebi que você é uma pessoa muito focada nessa matéria, do ponto de vista da preparação física, da preparação psicológica para os grandes jogos, com milhares de pessoas a assistir, com a pressão do público. Fale-nos um bocadinho, conte-nos lá o que é que lhe vai na alma relativamente a essa matéria. Eu sou um apaixonado pelo hockey patins e hoje em dia, como nós sabemos, muitas modalidades são vendidas. Para a televisão, claro, é um negócio. Para os adeptos, e como é que eu vejo o hockey? Eu vejo o hockey hoje em dia como uma modalidade que é transmitida pelo Porto Canal, pelo Sporting TV, pela Benfica TV. Hoje em dia também a Oliveirense é transmitida pela televisão, pela internet, mas como a Oliveirense há muitos custos. Portanto, o hockey hoje em dia é muito difundido e a nível mundial há muita gente a ver o hockey. Consegue ver, exatamente. Portanto, eu vejo isto como um espetáculo que tem que ser vendido. Hoje em dia, se as pessoas pensarem numa grande empresa e o que é gerir uma grande empresa, eu acho que a Federação hoje em dia gera um orçamento brutal de todas as equipas que compõem o Campeonato da Primeira Divisão. E os árbitros têm que ter essa responsabilidade. Eu acho que também têm que pensar assim, porque os jogadores, que têm que ser as estrelas e realmente são eles o que vendem o hockey patins, todos os fins de semana aparecem e, claro. E todos os canais transmitem os jogos. A mim preocupa-me no hockey, por exemplo, a preparação física dos árbitros. Sou sincero, eu sei porque falo com alguns que têm esse cuidado, e aí eu falo se calhar da imagem, ainda não vou à qualidade. Sim. No entanto, acho que os árbitros também têm que ter um apoio e financeiro, não só a nível de formação, mas também financeiro, porque este espetáculo é um espetáculo. Pensou que caram das equipas grandes, investem, fazem um investimento grande, portanto, ou estamos todos à altura deste grande momento, e temos que estar todos à altura desse grande momento, porque eu acho que o futsal em Portugal evoluiu, o handball nesse aspecto evoluiu, o futebol foi daquilo, nem podemos comparar com o futebol, mas foi o que mais evoluiu também, e nós também temos que evoluir nesse aspecto. Eu acho que há grandes áreas em Portugal. Nós, como eu falei anteriormente, fomos brindados com excelentes exibições e perdemos contra o Benfica. Fomos brindados com uma excelente exibição e empatamos com o Sporting. No último jogo em Braga, um jogo difícil de arbitrar, foi bem arbitrado. Estive a ver agora também o Sporting Porto, houve alguns erros, mas acho que foi um jogo bem arbitrado. Foi um bom jogo também. Portanto, acho que tem que haver esse cuidado também da parte dos árbitros. Agora, também tem que ser eles, se querem melhores condições, exigir essas condições. Claro. Que são importantes, porque acho que o hockey vai beneficiar, os árbitros vão beneficiar, porque hoje em dia somos um espetáculo mediático, quer se queira, quer não. E deve ser cada vez mais. Acha que agora vai haver eleições para a Federação Portuguesa de Patinagem, vai sair um histórico, o Sr. Fernando Claro, que é um histórico da modalidade, e vai ser o próximo presidente da Federação, tudo indica que vai ser um seu colega treinador, não é? O Luís Chénica. Acha que, e seguramente ele conhece também por dentro, não é, a realidade do hockey patins, acha que o hockey patins vai beneficiar desta mudança do ponto de vista dos seus órgãos máximos em termos de toda a modalidade, nomeadamente do hockey patins, que é a sua paixão? Eu sou Fernando Claro, tenho o privilégio de o conhecer pessoalmente e cresci no hockey com ele ainda. Sim, presidente da Associação de Patinagem do Porto. Ele tem 15 anos de presidência da Associação de Patinagem do Porto da Federação. E cresci com ele a vê-lo, e acho que uma pessoa para o tempo dele, com uma visão mais à frente do hockey patins e mesmo da patinagem em geral. Ele tem responsabilidades a nível mundial e a nível exatamente, europeu. Exatamente, e penso eu que deixou um legado bastante importante e de grande respeito para todos nós que andamos na modalidade. Quanto ao Luís Chénica, eu penso que pelo conhecimento que ele tem na modalidade, por ter sido um ex-treinador, por ser que também é uma pessoa que é apaixonada pela modalidade, é novo, penso que estou eu à espera que possa modernizar algumas coisas, que possam ser modernizadas na Federação. Acho que é importante, tenho certeza que ele vai dar, se for ele, pois com é certeza isso, que será, com certeza que será, que tem um legado importante deixado pelo presidente anterior, mas que ele vai dar continuidade a esse trabalho. E acredito que pela experiência que ele tem e pelo conhecimento que ele tem da modalidade, que é uma pessoa que possa fazer aqui um upgrade ao hockey patins e à patinagem. Você acha que é fundamental dar mais condições aos árbitros? Você acha que eles têm qualidade, mas precisam de mais treino para poderem errar mesmo? Porque vocês também treinam eu mais, acho que é não é? É fundamental. E eu pergunto, e é uma pergunta que eu acho que sei a resposta, mas faço essa pergunta, será que eles treinam durante a semana? É importante. Será que eles visionam vídeos, como eu falei? Pois. Visionam vídeos que nós visionamos
Claro. Será que eles têm durante a semana, treinadores diários, que é importante ter do ponto de vista psicológico, do ponto de vista físico, do ponto de vista do jogo, não é? E uma questão de que um colega meu treinador disse, pronto, mas nós não podemos depois olhar, tudo bem que é importante, e eu acho que é fundamental, melhores condições financeiras, porque um árbitro recebe muito pouco por jogo. Mas, quanto a mim, o profissionalismo não pode estar naquilo que nós ganhamos. Claro, o profissionalismo deles não poderá ser de acordo avaliado com o salário, e eu acho que eles também devem fazer força, até porque eu acho que os clubes, os jogadores, os treinadores, todos os que estamos envolvidos no hockey, achamos que eles, e que para haver mais qualidade e para aparecerem outros árbitros também, tem que se criar outras condições. Para ser apelativo, não é? Porque não só para estes, mas claro, porque a modalidade tem que ter continuidade e tem que aparecer novos árbitros, com certeza. Tem que ser criadas outras condições para as pessoas poderem gostar de participar como árbitros nesta modalidade. E, porque, por exemplo, nem todos os jogadores vão ser jogadores. Se calhar há muitos jogadores que podem escolher uma carreira de árbitro. Gostam da modalidade, não é que estão... A formação, o acompanhamento que eles vão ter e depois as condições que possam ser agradáveis, porque eu também não estou a ver uma pessoa sair de casa ao fim de semana, claro, ou como eu sei, apitar um jogo de infantis ou iniciais a ganhar 3 ou 5 euros, como é o caso. Tem que ser apelativo, não é? Exatamente. Mas você acha que o caminho é esse? E eu gostava que a sua pedagogia pudesse ser seguida pelos seus colegas. Eu tenho visto que você foi o primeiro a falar sobre essa matéria e hoje já se fala disso com alguma insistência, e acredito sinceramente com a mudança na própria federação que pode haver esse salto qualitativo para que efetivamente nos concentremos todos mais no jogo, nos golos, na espetacularidade do hockey patins, e não falarmos das coisas acessórias. Por falar em espetacularidade, nós vamos ter no sábado aqui um Oliveirense Barcelona, tirando aqueles minutos finais em Itália, nós podíamos entrar neste jogo com outra força, porque jogar contra o Barcelona dá sempre força, mas diga-me lá, até que ponto é que jogar contra o Barcelona, o seu balneário vai ter uma atitude especial ou vai ser um jogo normal? Eu sei que jogar para a Europa é diferente, não é? Mas como é que vai ser o jogo com o Barcelona? Dentro já aqui um bocadinho, não nos dê a tática, é evidente, senão em Barcelona ouvem isto e depois estamos tramados. Mas como é que vai ser, como é que vai preparar a sua equipa para esse jogo? Que é um jogo grande, naturalmente, com uma das melhores equipas do mundo. É, estamos a falar de um dos melhores clubes do mundo, não só do hockey patins, mas realmente é o atual campeão da Europa, o atual campeão de Espanha, Supertaça de Espanha, um currículo a nível de Liga dos Campeões invejável, que é o único. Tem uma série de títulos europeus. É normal que os jogadores encarem estes jogos não de outra forma, com outra motivação. A motivação acredito que seja igual para qualquer jogo, só que realmente é um jogo especial. Um jogo com o Barcelona é um jogo bastante importante para nós, porque nós também, com o máximo respeito que temos por eles, querem ganhar. Mais queremos ganhar. Exatamente. Até porque se ganharmos ficamos a liderar o grupo e por um lado, não é? Corrigimos um bocado o percalço que tivemos em Itália. Mas queria apelar, porque eu acho que é importante e é das coisas que eu também tenho pedido bastante, porque eu gostava de voltar a ver o pavilhão de Oliveirense cheio. Só para Machado, como me lembro de ver aqui no Campeonato do Mundo, que Portugal ganhou na final contra a Itália e por acaso era um dos presentes, que realmente é um ambiente terrível e é um sexto jogador incrível para nós. A Xaranga tem sido um núcleo da claque ou dos adeptos que nos tem acompanhado para Passo de Arcos, para Tomar, para Braga, e tem sido muito importante. Sentirem o apoio do público. Nós gostávamos de que os adeptos nos pudessem acompanhar. É um grande jogo, acho que é um jogo que convida, claro, qualquer amante de desporto, não só do hockey patins, mas de desporto, para ver um jogo deste, porque vir o Barcelona ao Oliveira das Meias ou ir a qualquer, claro, sítio do mundo, acho que é importante. Portanto, sábado, já sabem, 17h30, pavilhão Salvador Machado. Tem que estar completamente cheio a apoiar o Oliveirense. É importante para nós. Ouçam é com atenção o pedido do nós Mister. Também, em parte, estamos a fazer um esforço grande para que as pessoas se identifiquem connosco, que o nosso jogo seja um jogo que agrade também aos adeptos e aos sócios do Oliveirense e aos adeptos da modalidade em geral. Fazemos isso muito por eles. É claro que nós queremos ganhar e, se for possível, proporcionar espetáculo. Ótimo. Mas que as pessoas se identifiquem connosco aqui na cidade de Oliveira das Meias, que se identifiquem com a equipa de hockey, que isso nos ia nos fazer sentir bem. Muito bem, portanto, já sabemos, temos que ter a casa cheia, e para respondermos a este apelo
franco sentido do Mr. Renato Garrido, que se sente... é um apoio extraordinário, não é? Porque é. Quando às vezes as coisas não estão a correr bem, o público pode nos ajudar a... É, aquele apoio extra. E você gosta de jogar aí com o papel cheio, não é? Gosto, acho que gosto eu, sei que os jogadores também gostam muito, sei que os jogadores estão à espera disso, estão a fazer um esforço grande para, que, para chamar as pessoas, porque nós temos o caso do Vasco, é tipo, o Sr. Norberto às vezes me conta que também começaram com pouca gente e foi aos poucos que começaram a puxar pelos adeptos, pela cidade, e hoje em dia uma pessoa vê um jogo de basquete e realmente o apoio é fantástico. Você, e você, é uma ajuda muito grande. Você adivinhou na, na próxima pergunta que eu ia fazer, porque falou nas conversas com o professor Norberto. E nós sabemos, porque já tivemos aqui o professor Norberto sentado nessa cadeira, que vocês falam. E isso é muito importante, porque eu acho que é uma mudança de paradigma na Oliveirense nos últimos anos. E, portanto, como é que é a sua relação com o Pedro Miguel, treinador do futebol, com o Norberto Alves, do Hockey Patins? Vocês são treinadores da União Desportiva Oliveirense e conversam, falam... conte-nos lá um bocadinho dessa relação. Porque no passado a relação não existia, certo? Ou seja, o clube era o mesmo, mas cada um fazia o seu trabalho. Mas eu sei que agora é diferente e, por isso... precisamos de saber como é que é esta cultura, esta nova cultura oliveirense. É assim, eu, a minha formação, eu sou professor de educação física e eu gosto de desporto em geral, eu gosto de tudo que seja desporto, gosto de tudo que tenha bola, principalmente. Adoro futebol, adoro, gosto de basquete, gosto de futebol, a minha paixão é o hockey, evidente, e já tive cuidado de ir ver um treino de futebol, até porque há jogadores de futebol daqui do Oliveirense que eu tenho alguma amizade e conheço, e uma vez fui ver o treino, conversei com o Pedro Miguel, excelente, sei que se não é de Oliveira é uma pessoa que... Sim, mas ele também lá vive, vai, ele também lá vai desde sim, sei que ele vai ao hockey, é um adepto saboroso também do hockey. Tivemos também, e acho que de uma forma simpática, no jantar de aniversário do Oliveira, tivemos todos na mesma mesa. Não só eu, as nossas equipas técnicas e os treinadores das modalidades da... do Oliveirense, com o professor Norberto. É diferente porque nos encontramos muitas vezes no pavilhão e eu acho que, claro que ele não leva mal, já é um amigo. É uma pessoa onde desabafamos já um com o outro, conversamos bastante sobre hockey, sobre basquete, que há coisas no basquete importantes que nós podemos trazer. Aqueles bloqueios defensivos dá para... Sim, falamos aquilo tudo. Dá para, falamos para muitas, ajustar, falamos não é? Muitas vezes ali em algumas ações táticas que são parecidas ou comuns no hockey e no basquete. Ele para mim é uma pessoa excelente, é uma pessoa que realmente, penso eu, já lhe disse a ele, e acho que tem sido pouco valorizado o trabalho que ele fez, que o que ele conseguiu aqui ano passado com o Oliveirense foi extraordinário. Um campeonato que eu acho que não tem tido expressão, não pela cidade de Oliveira, mas se calhar pelos meios de comunicação. Não é fácil, se calhar não é se fosse um treinador estrangeiro, tinha tido outra expressão. Ele para mim é realmente dos melhores treinadores portugueses de basquete atual, uma pessoa realmente, um profissional exemplar, e eu considero já ali um amigo, uma pessoa com que desabafo, com que falo, portanto a relação ali é a melhor possível, com ele, com os adjuntos, tem sido um... Não, isso, estamos todos ali no mesmo clube, eu já fui ver os jogos dele, sei que ele também já viu os meus jogos, eu vejo os jogos dele horas pela televisão, porque eu neste momento sou um adepto da União Desportiva Oliveirense e quero que o Oliveirense ganhe no futebol, no basquete, sei que agora vai ter ciclismo, exatamente. E vou ser também um apoiante de ciclismo. Portanto, eu vivo o desporto assim e acho que assim é que é saudável as pessoas conviverem, porque todos juntos é que vamos fazer o clube, não é? A União Desportiva Oliveirense vai ser o basquete, vai ser o handball, vai ser o handball, o basquete, o hockey. E você que tem experiência, que já passou pelo Futebol Clube do Porto, que foi durante anos e anos e anos consecutivos campeão, portanto você sabe o que é ser campeão, acha que o Oliveirense está preparado no hockey patins para ser campeão? Não, estamos a preparar para isso. Boa questão. Estamos a preparar para isso. Eu acho que o Oliveirense lhe falta isso para o hockey patins. Acho que há uma pessoa, que é o Sr. António Rodrigues e o próprio Presidente António Valente, o próprio Sr. Aníbal Valente, aos anos que dedicam ao clube, mereciam, e nós sentimos isso, treinadores e jogadores, nós sentimos que temos esse dever, entre aspas, com eles. Tudo aquilo que eles nos proporcionam. Você quer fazer história em Oliveira das Mãos? Também gostava, evidente. Eu não quero fazer história, eu gostava que os jogadores fizessem história. Eu gostava de ser... Sim, mas os jogadores têm que ser bem mandados. Gostava de ser o alicerce disso tudo. Os treinadores, eu vejo... Eu não sou treinador de direções, eu sou treinador de jogadores. E acho que os jogadores é que têm que ser sempre... eles a fazer a história, eles a fazerem os grandes momentos, os grandes golos. Eles é que trazem os adeptos e os simpatizantes aos pavilhões. Por eles. E sei que eles queriam muito dedicar isto... à nossa direção, a quem nos apoia diariamente. Nós vamos fazer tudo e temos feito isso bandeira para conseguir trazer um título para o Oliveirense. O Hockey Patins da Oliveirense hoje comunica melhor com os adeptos,
comunica melhor com... Tá, tem impacto nas redes sociais. Isto também se deve um bocadinho à sua chegada ou não? Porque há aqui uma coincidência temporal, não é? Ou seja, há aqui uma nova metodologia, um novo estilo. Você gosta assim? Foi você também que ajudou a estas mudanças? A minha entrada coincidiu com a entrada também do nosso diretor da comunicação, que o Sr. José Leite também tem feito um trabalho excelente a nível da comunicação. Mas é importante que é comunicar hoje, quem não aquilo, comunica não sim, existe, não é? Eu acho que hoje em dia vive-se muito, se calhar exageradamente, as redes sociais, mas é como se vive e nós temos que nos adaptar aos novos tempos. Essencialmente eu quero é ter resultados. Claro que prefiro ter um bom feedback dos adeptos, que as pessoas se identifiquem connosco, é verdade, e porque isto não é na criação de modelo de jogo, nós temos que criar um modelo de jogo de acordo com o clube em que estamos. Se calhar se estivesse noutro clube as coisas tinham que ser diferentes. E aqui gostávamos e queremos que os adeptos se identifiquem porque queremos chamar adeptos para nos verem, para nos virem apoiar e que eles se sintam bem ao ver-nos, a lutar pelo clube da cidade e a dar-nos o prazer de nos ver jogar. Eu sinceramente, pronto, dizer isto que é você, eu acho que a sua chegada foi um bocadinho surpreendente na altura que foi, mas a preparação desta época nota-se uma diferença muito grande. A ambição, a responsabilidade e, acima de tudo, uma dinâmica nova, não é? E acha que essa dinâmica pode contagiar também no apoio, que você, como você quer o pavilhão cheio, acha que é importante também, se calhar, ir às escolas, convidar a juventude a ir ao hockey patins, trabalhar também a formação no sentido de poder ser cada vez melhor e poder um dia ter jogadores também na equipa sénior. Dê-nos aqui um bocadinho a sua opinião enquanto homem do desporto. É assim, quem me conhece no hockey sabe que eu sou uma pessoa bastante intensa, às vezes até intensa demais. A minha forma de estar, a minha forma de transmitir as coisas, às vezes sou assim, admito que gosto de sentir as pessoas, gosto de sentir o público, quando estou nos clubes gosto de sentir os clubes e acho que o Oliveirense tem tudo para ser grande. Em relação à comunicação com as escolas, ainda no último jogo, 30 e tal jovens da escola, eu não sei agora o nome do agrupamento de Oliveira, porque um colega meu... Ou era Ferreira de Castro ou Soares Bastos? Pronto. Era perto do pavilhão? Era perto do pavilhão. Então é Soares Bastos. Porque um colega meu, que é o que está, penso, à frente do módulo de patinagem hockey patins, falou comigo e dentro, penso eu que foi dentro de uma aula que eles tinham estabelecidas na escola, fazia parte irem ver a observação do nosso aquecimento e do jogo. Claro, nós estamos abertos para isso tudo, que acho que é importante também chamar os jovens e mesmo para a formação, os pequeninos irem vendo os ídolos, porque os ídolos é que vão trazendo depois aqueles mais jovens para a prática do hockey patins. E nós estamos sempre abertos para qualquer tipo de parceria, de podermos ir às escolas, e sem ser escolas, outros sítios, para podermos partilhar. Como é que você vê o hockey português neste momento? Ou seja, nós tivemos, sabe que, e sabe seguramente, não é? Que Portugal, para ser campeão, para ter títulos, tem que jogar em Oliveira das Meias. Foi assim no Mundial, foi assim no Europeu. Não sei, isso não é coincidência, é mesmo assim, não é? Portanto, como vê, fora de cá, não temos tido títulos. Mas como é que vê atualmente, porque há jogadores portugueses que já estão também a jogar, o caso do João Rodrigues no Barcelona, não é? Fala-se do Hélder Nunes poder ir, o Reinaldo também, há também treinadores portugueses em Itália. Sim, sim. Como é que vê o atual estado do hockey português? Acha que continuamos a ter, a ser dos melhores entre os melhores? Assim, eu vejo neste momento o hockey, eu comecei com 5 anos de idade a praticar hockey patins e para mim é dos melhores momentos que eu vejo o campeonato nacional da primeira, da segunda divisão. Não só da primeira, porque depois os da segunda também, claro, também vão melhorando, mas vejo com algum cuidado e com alguma preocupação, porque realmente começa a ter um nível elevadíssimo, o que obriga a nós treinadores a, dentro do possível, sermos o mais profissionais possíveis, porque isto hoje em dia é um rigor imenso, porque a competição assim o exige. Não sei se haverá continuidade, era importante que a houvesse. Eu vejo que os clubes, e um caso do André Girão, que voltou a renovar o suporte, e portanto é um princípio de que será de continuidade. Nós também temos aqui alguns jogadores com alguns anos de contrato, isso a mim dá-me uma perspectiva de continuidade que me agrada, mas não sei se depois
a própria federação e o campeonato terá a capacidade de aguentar isto muitos anos, era bom que assim fosse. Claro. Fala-se hoje em dia dos estrangeiros e assim, eu vejo que Portugal também tem jogadores de grande qualidade jovens para poderem dar aliás, o sub-20 têm tido bons resultados. Vários anos. Eu acho que as portas se mantêm abertas para esses jovens aparecerem. Agora, também acho que os jogadores que vieram para Portugal, a grande maioria, 90% deles, vieram trazer muita qualidade. Sim, mais valia, não é? Ao campeonato, não é? Eu vejo com cuidado, mas vejo com grande otimismo de que se possa continuar um campeonato assim forte nos próximos anos. Eu acho que já fizemos aqui acho que era uma entrevista que se... Esta não é entrevista, isto é uma conversa, como percebeu, mas acho que se justificava, tendo em conta até a sua atitude e a sua postura, que tem sido aqui por nós bastante elogiada, tendo em conta, em primeiro lugar, como disse, a frontalidade com que chegou cá e disse Oliveirense é candidato ao título, e portanto não é só dizer, é preciso sentir, e hoje sentimos de viva voz o porquê dessa ambição, mas acho que foi bastante, bastante interessante esta nossa conversa. Não sei se quer acrescentar mais alguma coisa, Eduardo, se quer fazer mais alguma questão. Não, quero agradecer e continuar a partilhar, porque eu sou às vezes o rosto de um projeto, mas que não é só o meu, nós somos é uma direção. Transmito, penso também, as palavras dos jogadores. Eu sinto, apesar de muitas vezes não me dizerem os jogadores, mas eu sinto muito que eles querem. Sinto muito que as pessoas apareçam e que nos apoiem, porque um pavilhão como a União Desportiva Oliveirense, Salvador Machado, cheio, penso eu que é um inferno, será um inferno para qualquer equipa. A motivação que nós teremos, que a temos, mas penso eu que aumentará, e às vezes naqueles momentos que não possamos estar tão bem, poderá ser um grande suporte. Acho que estamos a praticar um bom hockey, acho que é atrativo para as pessoas. E eu não me vou cansar de apelar, de que acho que merecemos que as pessoas apareçam e que nos apoiem, porque acho que era bom para nós, é bom para a cidade, termos a União Desportiva Oliveirense a fazer exibições a nível internacional e nacional. Claro. Que as pessoas ambição nacional e ambição internacional, ou seja, portanto, a ambição na sim, Europa mantém-se. Também temos o objetivo de estar presente na Final Four, porque na Final Four depois pois, tem isso, muita pois história, a opção, mas exatamente. Estarmos presentes acho que era importantíssimo. Muito bem. Bom, só resta desejar, de facto, um próximo sábado pavilhão encha. E a seguir joga outra vez em casa, com o Marinhense, não é? Exatamente, Marinhense. Também. É à semana. E que ganhe o jogo com o Marinhense é à semana, não é? Exatamente. E que ganhe o campeão europeu, que era aquilo que nós esperamos, que ganhe o campeão europeu, a Barcelona, é aquilo que se espera sábado. Nós, enquanto as Azeméis FM, as Azeméis TV, Correio das Azeméis, aquilo que fazemos, aquilo que faremos sempre, é ajudar a que o pavilhão encha, a que os adeptos tenham febre, porque o Oliveira das Azeméis vive muito o hockey e patins. Sim. E por isso os órgãos de comunicação social cumprem o seu dever ao puxar por essa modalidade importante que é o hockey e fazer com que as pessoas saibam, encham o pavilhão, sintam essa febre, com que os resultados será mais fácil fazer claro. Difundir, mas que cá estaremos também para ajudar, para fazer tudo o que nos está ao nosso alcance, para ajudar a encher o pavilhão e para que esse sexto jogador ajude que os cinco jogadores no campo façam bons resultados. E que esta tenha sido a primeira de muitas conversas, não é? Sim. E que tenha sido a primeira de muitas conversas. O professor Norberto Alves sentou-se aqui muitas vezes nessa sua cadeira. E um dia destes vamos trazer os dois, desse José Leite ao Triza. Os três. Os três, trazer o Pedro Miguel também. Os três, exatamente. O José Miguel também. O Pedro Miguel, o Renato Garrido e o Norberto. O professor Norberto jogou aqui quando era novinho. Sim, ele explicou aqui isso. Explicou aqui em Coimbra. E eu, por acaso, também comecei a jogar basquete. Está a ver? E o Pedro Miguel, não faz nada para o é, o Pedro Miguel e pelo basquete, é um grande oliveirense. Nós temos uma relação muito cordial. Que também tem um jogo difícil em Guimarães no próximo sábado e que também precisa ganhar. E, portanto, também fica aqui um abraço para ele. Para ele também. Sim, senhora, foi a entrevista com Renato Garrido neste Desporto e Análise com Emino Loureiro, a primeira de algumas conversas que teremos ao longo do campeonato, que será bom que as tenhamos e que será bom que os oliveirenses sábado encham o pavilhão Salvador Machado num jogo para-europeu, num jogo com um campeão europeu. Será de certeza um grande jogo que vale a pena ser visto por quem gosta do hóquei e tantos milhares são em Oliveira das Azeméis. Até sábado, caro treinador, mister, um grande resultado. Obrigado. Muito bem. Desporto e Análise com Hermínio Loureiro esta terça-feira. E Hermínio, no último fim de semana, o Oliveirense e o Cearense não jogaram, tivemos os distritais com exatamente.
O campeonato sabe, segue, o primeiro distrital. Temos, temos a dar nota que o Oliveirense vai ao Guimarães. Na próxima sábado. Guimarães B, no sábado. E temos depois também no domingo. Que vai ser um jogo importante para ganhar. É um jogo ganhar, importante é? Para o Oliveirense, é verdade. O Guimarães B é sempre um adversário temível. E vamos ter o Cesarense que vai a Vildemoinhos jogar com o Lusitano de Vildemoinhos, que ficou fora da Taça de Portugal e eliminado pelo Sporting no passado sábado. E, portanto, vão ser dois jogos, é o regresso dos campeonatos, o regresso dos campeonatos nacionais, neste caso da 2ª Liga também, e do Campeonato de Portugal. Nos distritais, nós temos no Campeonato de SABSEG, que é o campeonato mais importante, temos três vitórias das equipas de Oliveira das Meias, ou seja, o Alvarenga 2, Bustelo 5, Macieirense 2, Paivense 0 e Carregozense 2, Morisquense 0. Os três ganharam. Os três ganharam e o Bustelo continua na luta e na perseguição ao Beira-Mar. Portanto, o Beira-Mar comanda a classificação com 28 pontos e o Bustelo tem 25, é o segundo classificado isolado, que ganhou vantagem relativamente ao terceiro, a União de Lamas, que perdeu com o São João de Ver. Próxima jornada, o Bustelo joga em casa, recebe o Pampilhosa. O Macieirense vai a Mourisca do Boga jogar com o Mourisquense e o Carregozense vai defrontar o líder, vai a Aveiro jogar com o Beira-Mar e, portanto, quem sabe se o Carregozense vai dar uma ajuda ao Bustelo, ou seja, vencendo o Beira-Mar. É um jogo muito difícil, o Beira-Mar em casa está imbatível, o Beira-Mar tem só vitórias nos seus jogos e, portanto, é uma deslocação muito difícil da equipa de Carregosa, mas vamos acompanhar e vamos ver exatamente o que pode acontecer. Na primeira divisão, O Bustelo foi empatar a Fermentelos, portanto está em quarto classificado deste campeonato. A classificação é liderada pelo São Vicente Pereira e na próxima jornada recebe na Vila de Cucujães o OIA do Conselho de Oliveira do Bairro. Na segunda divisão distrital, nós temos o Pinheirense e o Nogueirense a fazerem uma caminhada bastante positiva. O Pinheirense foi às Caldas de São Jorge vencer por 2-0, recebe na próxima jornada o Santiais do Conselho de Estarreja. O Real Nogueirense venceu 2-1 o Nogueira da Regedora, foi o regresso às vitórias da equipa de Nogueira do Cravo. E o São Roque empatou em casa com o Romariz. São Roque que vai a Tarei do Conselho da Feira, o Real Nogueirense vai a Vila Viçosa e, portanto, o Pinheirense é o primeiro classificado desta série, da 2ª Divisão de Futebol da Aveiro, da Zona Norte, tem 23 pontos, e o segundo classificado é o Real Nogueirense, com 20 pontos. Portanto, temos duas equipas de Oliveira das Meias nos dois primeiros lugares, o que é bastante positivo se atendermos também quer ao quarto lugar do Cucujães e ao segundo do Bustelo. Vamos ao futsal. Também temos aqui duas equipas de concelho. Sim, a dar mostras. O futsal de Azemeis foi a Gondomar ao difícil pavilhão do Pinheirenses, empatar por 4-4. Importa dizer que o futsal Azemeis vencia por 4-3 e o Pinheirenses empatou, faltavam 4 segundos para acabar, portanto era impossível em 4 segundos marcar um golo, mas o futsal é efetivamente uma modalidade espetacular e portanto, repare, o Benfica estava 4-4 e no último segundo, faltava um segundo para terminar o jogo, na Quinta dos Lombos, o Benfica ganhou 5-4, marcou um gol. Portanto, é um segundo até ao apito final e, portanto, o futsal Azemeis estava a vencer, mas a 4 segundos do fim sofreu um gol e empatou. Ou seja, fez pontos, o que é importante. O futsal Azemeis está em 9º lugar, o objetivo é ficar nos 8 primeiros nesta fase para poder ir à fase final da Taça da Liga e na próxima jornada recebe o Módicos Sandim, que é uma equipa aqui do Conselho de Gaia, que está a fazer um campeonato extraordinário, está em 3º lugar e, portanto, é um jogo muito importante para o futsal Azemeis, porque o futsal Azemeis luta por chegar aos 8 primeiros e está, neste momento, em 9º. O Ocela continua a sua senda vitoriosa, foi aqui ao Dínamo São Joanense, a São João da Madeira, vencer por 7-3, portanto um resultado bastante, bastante confortável, e na próxima jornada volta a receber uma equipa do Distrito de Aveiro, que é o Silvaldo, e portanto vamos ver se continua esta veia vencedora, portanto que neste momento tem o Sela também nos lugares cimeiros da 2ª Divisão da sua série. Basquetebol, ganhou-se novamente o Iliabum, voltou-se às vitórias. Vamos jogar ao Iliabum. Exato. Na próxima jornada. É uma viagem curta, mas uma viagem também é uma casa difícil para o Oliveirense, há sempre uma rivalidade distrital entre a equipa de Ilha e a equipa de Oliveira das Meias, mas o Oliveirense venceu categoricamente o Galitos do Barreiro por 82-60, portanto regressa às vitórias, segundo lugar isolado, a um ponto do Benfica, e portanto a Oliveirense, como disse, foi um jogo
confortável, uma vantagem confortável, nem sempre bem jogado, porque a equipa do Galitos provoca muitos problemas na defesa, mas o Oliveirense conseguiu, há ali períodos melhores do que outros, mas o Oliveirense conseguiu um bom resultado e naturalmente também uma motivação extra para poder ir à Ilha vencer o Iliabo na próxima jornada. Uma referência também para o basquetebol feminino, para a equipa sénior, a Oliveirense foi vencer ao Clube Desportivo da Póvoa por 67-64, venceu aqui, peço desculpa, em Oliveira das Meias, e portanto foi uma vitória importante do basquetebol feminino, também precisava desta vitória para poder melhorar, e aqui fica essa referência também, portanto, uma vitória importante, 67-64. E o Hockey Patins, que sábado vai ser um grande dia, exatamente, e que está também numa cena de vitórias. O Oliveirense tem... o jogo foi no dia a seguir ao nosso programa, na semana passada, mas o Oliveirense jogou com o Futebol Clube do Porto e o resultado foi 1-1, parece um grande resultado. Parece um resultado de futebol, mas é um empate. E foi, acima de tudo, um grande jogo de Hockey Patins. Um grande jogo de Hockey Patins à semana, num dia de muito inverno, muita chuva, muito frio, mas o Oliveirense e o Porto foi um grande jogo, apesar de dar na televisão, teve muita gente a ver, e o Oliveirense deu boa monta, jogou bem, o Porto também, foi um grande jogo. Mas o Oliveirense tinha uma saída difícil no fim de semana passado, que era a Braga. O Hockey Clube de Braga tinha vencido o Benfica. E tinha sido a surpresa da jornada anterior, e portanto o Oliveirense ia com algum receio deste jogo e conseguiu vencer. Portanto, o Hockey de Braga 2, União Esportiva Oliveirense 3, foi muito importante. O Oliveirense mantém a terceira posição, portanto está em igualdade pontual com o Benfica e tem mais um ponto que o Futebol Clube do Porto. A classificação é liderada pelo Sporting, que tem 17 pontos, mas portanto o Oliveirense está na terceira posição com 14 pontos e portanto, conforme nós sabemos, está tudo em aberto. Há 4 equipas neste momento candidatas ao título, objetivamente, e assumiram essa candidatura: Futebol Clube do Porto, Benfica, Sporting e Oliveirense. E estas 4 equipas continuam a dar boa nota e a jogar entre elas, e portanto vai ser muito importante esta atitude de não haver jogos fáceis, ou seja, é preciso estar sempre na melhor das formas e preparado para tudo, porque este campeonato vai ser extraordinariamente competitivo. Nós vamos ter no próximo sábado um grande jogo, é verdade, os campeões da Europa, que é o Barcelona, vêm jogar ao Salvador Machado, é às 5:30, e portanto eu acho que é preciso ter a casa cheia apoiar o Oliveirense neste jogo com o Barcelona, que é importante para as competições europeias. E será de certeza um grande jogo. Vai ser seguramente. O Oliveirense regressa ao Salvador Machado depois no dia 5, mas é um jogo para o campeonato com o Marinhense. Na terceira divisão, a Escola Livre não venceu, portanto empatou em casa com o Académico da Feira. É também um derby regional, o Académico Clube da Feira e a Escola Livre. Este 4-4, este empate, não deixa de a liderança, portanto continua o campeonato a ser liderado pela Escola Livre. E em segundo, o Cucujães, que foi à Amealhada vencer por 9-5. Portanto, as duas equipas de Oliveira das Meias na terceira divisão também a lutar pela subida, com resultados positivos do Cucujães e este empate em casa da Escola Livre. E para a semana, o Cucujães folga e o Escola Livre joga com o Carvalheiro e, portanto, há possibilidades de aumentar a distância do primeiro para o segundo classificado e, portanto, vamos acompanhar e cá estaremos para dar nota disso na próxima semana. Se quisermos dizer aos nossos ouvintes e espectadores o que é que devemos estar atentos no próximo fim de semana, o que é que selecionamos para... Temos muita coisa, atentos. Ou seja, temos um excelente jogo de futsal às meias com o Módicos, temos o Oliveirense a jogar em Guimarães em futebol, temos o Oliveirense a jogar em hóquei com o Barcelona e, portanto, são muitas coisas aqui. Uma agenda desportiva intensa e, portanto, os amantes do desporto têm que selecionar com todo o cuidado e poder ir ver mais que um espetáculo desportivo, que as meias é desporto e, portanto, aqui fica mais uma vez essa mostra. E depois, por todo o concentro, temos jogos de formação de futebol e de futsal e, portanto, é... Mas destacava para mim esses três. Sim, para mim, são na próxima jogos. Semana, são os jogos mais importantes. Futsal, hóquei patins e Oliveirense. Com o Barcelona. Sim. E futebol vai a Guimarães também. Guimarães vai a Guimarães B, que vai ser um jogo importante. O nomeado da semana, Hermínio. O nomeado da semana, vamos optar por mais um clube. Um clube que joga na 2ª Divisão Distrital,
Um clube que tem instalações requalificadas, tem hoje um campo de relva sintética que lhe permitiu voltar a ter formação e a ter uma equipa sénior bastante, bastante competitiva, e a nomeação vai para o Futebol Clube Pinheirense. Para os seus jogadores, para os seus diretores, para os seus apoiantes, porque, para os seus adeptos, porque este novo campo, este tapete de relva sintética, fez com que efetivamente o clube renascesse, ressurgisse. E neste momento... deu-lhe um novo elan, exatamente, uma nova motivação. E o Futebol Clube Pinheirense está a jogar na 2ª Divisão Distrital da Associação de Futebol de Aveiro e não tem derrotas, ou seja, tem 9 jogos e, portanto, tem 7 vitórias e 2 empates. Ainda não conheceu o sabor amargo da derrota. E, portanto, se é uma equipa que não tem derrotas, acho que é uma razão e para ser nomeado esta semana. E, portanto, aqui fica os nossos parabéns a todos aqueles que têm diariamente ajudado a construir este projeto, como disse, que renasceu o Futebol Clube Pinheirense, e 9 jogos sem conhecer a derrota, acho que é obra e merece esta distinção. Sem dúvida. Foi Sporting Análise esta semana, esta terça-feira, com Hermínio Loureiro. Até 2 ou 8 dias.